Sim. Agora vamos trabalhar um bocadinho. Vamos trabalhar, hein? Até aqui foi. Tiveram a conversar, hein? Agora é parte dele. Tiveram a conversar. Então, mas quanto tempo é que isto lhe ocupa, Sr. Padre? Todos os dias? Pois é, isto. Depende. Off-record ou on-record? Eu posso-me dedicar a isto, por exemplo, todas as manhãs, que é mais político, por causa daquela alma de Deus que me ajuda a fazer muitos trabalhos burocráticos que eu teria que fazer. Parte de secretaria, da parte de secretaria, como é evidente. Aliás, eu costumo dizer muitas vezes que esta senhora, que trabalha de uma maneira gratuita aqui, é o meu braço direito e o esquerdo, porque sem ela não podia, de facto, estar a fazer estas coisas, não é? E, portanto, honra seja feita, não é? E, aliás, ela sabe disso. Mas tem essa preocupação de todos os dias, não é? Ter tenho, e eu vou disponibilizar por causa, eu por causa de, eu no YouTube conto muitas histórias. Eu no YouTube conto muitas histórias e tenho lá muito material. O problema é que esse material foi feito em um formato de pouca resolução. Pois. A largura de banda naquela altura não era grande coisa. As suas caixas na altura. Pronto, exatamente. E agora, portanto, para eu reciclar já não é a mesma coisa, portanto, é por isso que vou tentando fazer... Uma outra coisa que eu sei de importar, Sr. Padre, está no meu há quanto tempo? Oi, então... Neste formato? Então isto foi praticamente... Desde que começou? Foi lançado numa semana, eu antes de me lançar também tinha que ver o que é que era aquela coisa, não é? E depois, a partir da altura em que vi que não havia, isto é bom que se diga, porque às páginas tantas já tive pessoas que me perguntaram se eu ganhava alguma coisa com isso e se eu pagava alguma coisa com isso. Mas a partir da altura em que eu vi... Para ganhar os patrocinadores? Não. Acho que não... Para comprar uma nova câmera. E então, de facto... Mas está então desde que foi utilizado, sim, sim, sim. Só porque depois pode me interessar para escrever o texto. Sim, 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 sim. E ela aqui não está a detectar, hein? Deixa-me cortar as luzes. Pronto. Você está a gravar, é? Vou gravar mais um bocadinho. Ah, sim, sim. Não estou de seguir. Olá, amigo! Então, até amanhã. Olá, amigo telespectador, eu sou o padre Júlio Grangeia,
sou pároco de três paróquias, a paróquia de Trabaçô, de Olhos da Ribeira e de Espinhel, aqui no município de Águeda, no município, ou como nós na igreja dizemos, no arcipestado de Águeda. Quero dizer-lhe que tenho aqui um canal, é este mesmo canal que você está a ver, e quero dizer-lhe que é com muita alegria, é com muito prazer que o tenho aí desse lado. Quero dizer também que isto aqui, sem você aí, não tem piada nenhuma. Tenho a preocupação de todos os dias pôr uma coisinha nova para você. Pode ser? Eu, amanhã, estou cá de novo com uma coisinha nova para si. Espero que você faça a sua parte e que esteja aí também, desse lado. Ok? Então, até amanhã. Filme em 720, até pode ser a 1080p, a 1080p, isto fica um fecheiro enquanto fica um fecheiro, agora spot seek, que é para eu saber de facto o que é isto, isto dá direito a quanto? Dá direito a 220 e tal, vira para a renderização, estamos no fim, teríamos que gravar também. Vou fazer igual. Igual. Ah, se quiseres. Pode ser, isso aí. Lembrar-te se fosse assim, uma coisa assim, tipo, sei lá. Peço-me uma palavra de esperança assim que no canal do Padre Júlio. Qualquer coisa assim do género. Nós, obviamente, que vamos mencionar. Spot. Sick. E depois eu nas frases ponho. Aquilo tem um número, não é? O canal, seu padre? Tem. Pronto, e depois nas frases ponho lá, vou passar por baixo. 190619. Exato, eu tenho lá, tirei um pouco. 190619. Olha, afinal, isto é muito mais rápido em 720, como é evidente, não é? Se calhar até para. Uhum. É uma diferença. Repara aqui, fica só com 100 e tal mega. Você quer o original? O original é melhor, é mais pequenino. Sim. E é sempre o que tem mais qualidade, não é? Não há. Quer apanhar agora? Acha que tem interesse eu a tentar fazer o upload? Ou tentar fazer o. Pode ser, dê-me só um bocadinho, seu padre, dê-me só um bocadinho que eu vou preparar também aqui o. Vamos ver se tens que gravar os dois. Diz? Tem que se tens que voltar a gravar. Não, é o upload ali enviar o fecheiro, não é? É, sim. Porque isto na prática. Como é que faz para a FTP? É um site que usa. É o SAFU. Não sabia como é que se enviava os fecheiros. Seria por. É aqui, está a ver. Repara, eu vou aqui ao meu canal, que é o meu 190619. Depois. Está a ver, aqui, por exemplo, hoje não sei. Isto aqui é o meu número de telefone. E aqui já vê, olha, está a ver, houve aqui um pico quase 300, foi quando saiu no correio da manhã. No sábado ou no domingo vai ter outro. Depois 95, no 123, 160, porque é de facto, e repara aqui nos, aqui, não, mas agora sou, é para vocês, ó, está a ver, quer dizer, é pena que eu só tenha estes dados. Pois. Eu, concretamente, eu, é aquilo que eu dizia há pouco, eu gostava quem é que viu, onde é que viu, claro. O que é que viu, quanto tempo é que esteve neste conteúdo e não naquele, porque isto é fundamental, como sabem, isto não era os prime times dos shares, nem tão pouco, mas é de facto, e então uma pessoa, repara, isto é tão simples quanto isto. Deixa-me apanhar ali aquele no ar que é engraçado. O quê? Ali em cima no topo da página, esse aí no ar, é engraçado. Sim? Parece um bocadinho. Embora, portanto, isto é tão. Repara aqui, isto é a minha grelha. Uhum. Isto é a grelha. Neste momento os está. Os conteúdos, não é? É os conteúdos, é o que está neste momento. É o que está. Olá, amigo telespectador do meu canal, deste meu, seu canal, padrejúlio.net. Eu agora, em vez disto, como? Em vez disto vou tentar então fazer o upload para aqui. Conteúdos, upload. Não precisa fazer mesmo. Não, mas eu quero fazer já agora. Eu não.
era Spot, eu não sei que nome é que dei esta história. Spot Sick, não foi? Spot Sick, Sick e 198 e. É mais, este é mais rápido, ok? Vou pôr isto aqui numa diretoria de saudação ou coisa assim. Upload. Pronto, isto agora está a ver, está a 197 kbytes. Uhum. Isto é. Podia ser pior. Pois podia. Mas tomaria eu, está a ver. Está um dos 105 ainda falta. Quer dizer, agora imaginem o que são ficheiros com 1 GB ou 2. Estou, de facto, é por isso que. Eu costumo dizer muitas vezes, passa a presunção, quer dizer, fazer isto nas grandes cidades não é nenhuma avaria com estas fibras e com estas velocidades supersónicas, não é? Supersónicas? E é mal aqui em Portugal, comparativamente com. Até nem estamos muito mal servidos a esse nível. Agora, aqui de facto, nas aldeias, em que realmente muitas vezes uma pessoa anda aqui com os 4Gs. Ai, quando é que chega com o 4G? Quando é que chega com o 4G? Eles aqui são é muito foguetas com os uploads. Exatamente. É que falamos de downloads de 100, 120, não sei quantos gigas, não sei o quê, mas depois o upload. É, exatamente. Pronto, isto é só para. Foi pena, mas pronto. É que para a gente fazer isto tudo completo, para depois ver o resultado final. Que absurdo. Fazer em termos de abordagem dos conteúdos, portanto disse-me que eram diversificados, não é? Sim. Eu tenho conteúdos desde. É gente de confiança, o gajo vê pessoas de fora fica logo assim estranho. Eu tenho desde conteúdos de viagens que eu faço com alguns paroquianos a cidades e a países vários, desde Praga, desde Hungria e por aí fora. E em que meto lá também um bocadinho de vídeos desses passeios, uma coisa mais soft, mais light, mais pronto. Para apresentar o padre noutra perspectiva, entende? E também apresento. Também faz a abordagem de conteúdos da sociedade, questões. Faço. Está-me agora a lembrar-me que puxar muito por aí, mas. Faço, por exemplo, conto. É mais na minha área, ou seja, o contar histórias de pessoas que vêm cá, que não digo quem é que disse, mas em que no fundo pretende-se transmitir a ideia fundamental, onde eu através daquela história procuro tirar a moral da história, quer dizer. É muito. E aliás, quero dizer que isto tem sido, entre aspas, à minha escala, um must. Porque eu tenho histórias que já foram vistas em conto assim, estou cá por lá, olá amigo internauta, olha, um dia deste estava cá e tal, assim, é falar assim deste jeito, como estava a falar convosco, e tenho histórias que já foram vistas por 200 mil pessoas e tal, quer dizer, em que se conta a história, porque hoje não vai lá com teorias, quer dizer, é como quem não quer a coisa, a história e tal, e depois a partir da história, a pessoa realmente. Eu posso-vos mostrar aqui no YouTube, no meu canal do YouTube de vídeos. Como digo, o primeiro é esse tal do Shema Israel, em que só esse já foi visto quase por 500 mil pessoas, em 4, 5 anos. E logo a seguir estão outros, e porquê? Por causa do tipo sugestivo que carregam. Exatamente. E é por isso que às vezes uma pessoa não queria estar assim, às vezes a transformar as coisas em frases bombásticas, mas de facto também tem. Mas procura sempre passar algo, não é? Ah, sem dúvida. Mas no nível pastoral também. Sim. Aliás, seja um bocado light, não é? Não, e ouça, eu tenho aqui cerimónias na íntegra de missas, portanto, tenho as minhas bodas de prata, tenho as missas de quinta, sexta e sábado de Aleluia, que são. Mas também tenho partes em que estou a lavar os pés, as pessoas, estou outra parte em que estou a falar com as crianças. Eu agora estou a investir sobretudo em tentar. Só dizer em filmar a homilia para as crianças, porque é uma homilia assim mais, também mais simples e tudo mais, no fundo é uma forma de uma pessoa vender, entre aspas, o produto, como eu dizia há pouco. Não é? Só para um minutinho, se me der uma pineta, se vai chegar. É fazer de conta, pode ser. Pois, não pode ser, não vê que eu estou no pineta, não é? Pode estar a fazer outra.
Diga lá, está com cara de que? Não, não. Ah, e o fecheiro? Tem o USB, tem? É. Ah, isso. Não põe aqui vírus nem nada? Aqui da onda. Isto é seu, não é? Sim, sim. Não há engano. Portanto... Mas não estou a mexer este vídeo. Vamos nesta pasta. Se quiser eu posso passar-lhe o outro, porque não sei se depois tem lá programas que leem isto. Sim, sim. Isto não leva mal esta pergunta. Temos, mas não tem problema que lê tudo. Eu não entendi. Já vem 42%. Um bocadinho de jeito. Exato. Vocês não vão ver aqui ao vivo e a cores.